Sejam bem-vindos de volta a mais um vídeo aqui no canal. Antes de qualquer coisa, já vou pedir para você se inscrever aqui no botãozinho vermelho de inscreva-se e para você deixar seu like no vídeo. Antes de tudo, não me matem, eu sei que eu tô umas semanas aí sem postar vídeo, mas é porque eu não tô tendo tempo de editar os vídeos, né? Eu tenho gravado bastante ultimamente, nesse mês, é o último período, né, na faculdade. Eu tô tendo cinco matérias, só que das cinco matérias, uma é o TCC, o que já exige bastante tempo, né, da gente. E eu tô tendo estágio obrigatório 2, que é práticas em perícia e auditoria, além de três matérias, né, da grade comum, com prova, matéria de sala. Só que assim, o TCC tem a orientação acadêmica com o professor na universidade, no polo. E o estágio também. E não sei por qual motivo esse semestre a minha grade ficou muito extensa. Eu tô tendo aula todos os dias. Então eu tenho estágio, tenho aula todos os dias, tô estudando para o exame de suficiência e também tô estudando para o Enem, né? Como vocês sabem. Então, assim, tá tudo muito corrido e eu tô com pouco tempo para editar. Eu tô até gravando bastante conteúdo, só que tá difícil de editar. Mas então, eu tô gravando esse áudio pra vocês hoje no dia 3, que é o dia que sai esse vídeo. E assim, eu vou me comprometer agora no próximo sábado, que é 7 de setembro, é feriado. Eu não vou ter aula no pré-vestibular, então eu vou tentar editar o máximo de vídeo que eu puder pra não deixar o canal sem vídeo, né? Mas bora lá. Eu, esse semestre, não tô fazendo rascunho, né? Na sala de aula, eu tô escrevendo direto no caderno, por falta de tempo, e em casa eu tô apenas fazendo resumos. Essa matéria que eu tô fazendo resumo hoje, de contabilidade pública, o professor ele não dá conteúdo no quadro e nem dita. Ele manda pra gente por Word, né? Por Word é ótimo. Ele manda pra gente pelo WhatsApp e a gente baixa no Word e aí fica a critério do aluno. Quiser imprimir, quiser copiar, eu imprimo, colo no caderno pra não perder as folhas, porque se eu não colar em algum lugar eu perco. Então eu colo no caderno e depois eu vou fazendo esses resumos. Tô usando esse caderno pautado, que ele é tipo um livro de ata, na verdade. Mas eu gostei da folha dele. Então, assim, naquele método meio Cornell, eu faço as anotações e eu tô fazendo alguns resumos que é pra me ajudar a estudar pra prova, na verdade. Como também é uma matéria que cai no exame de suficiência, então é dois em um, né? Eu já estudo pro exame e pra faculdade com o mesmo conteúdo, digamos assim, tentando otimizar o máximo de tempo, já que fim de faculdade, né? Fim de período é muito corrido, gente. É corrido demais e exige muito da nossa mente, de verdade. Eu acho que eu tô chegando assim no limite da exaustão da mente já. Porque eu tenho feito muitas atividades, né? Todas elas usando muito a mente. E assim, sem tempo para descansar, né? Mas vai dar tudo certo. Mas então, gente, eu tô trazendo esse vídeo mais para atualizar vocês o porquê de eu ter ficado sumida, né, aqui do canal, já que eu costumo postar pelo menos um vídeo por semana, né? Tenho essa frequência. Então, assim, gente, esse vídeo foi mais para atualizar mesmo, né? O que tá acontecendo, o porquê de eu ter sumido. Eu prometo que eu vou tentar não sumir mais. Me segue também lá no Instagram, Thaís Studies. Eu vou tentar atualizar mais o Instagram e tentar falar com vocês mais ali pelos stories, né? Respondo bastante gente pelo direct também. É um jeito, assim, né? Mais prático de eu falar em tempo real com vocês.
Caso vocês tenham alguma dúvida também sobre o semestre, sobre alguma disciplina, queira alguma dica, tanto do exame de suficiência quanto do Enem também, assim, só me mandar um direct ou me mandar um comentário aqui que eu respondo todo mundo. É isso, gente. Esse vídeo foi mais para atualizar mesmo assim o real momento, né? A situação atual. Prometo não sumir mais aqui do YouTube. Eu gosto muito de postar vídeo aqui. Eu gosto de compartilhar, né, a minha rotina, a minha organização. Tem uma galera que gosta e curte bastante. Então, assim, gente, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Não deixem de se inscrever aí no canal, hein, gente? Vocês assistem o vídeo e não se inscrevem. Então, se inscrevem no canal. Deixa seu like no vídeo. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.